Cara, tem um Inlau inútil. Ela tava entrasando no top deles até. Que isso, maluco? O maluco flechou, velho. Que? Me ajudar aí, cara, pelo amor de Deus, Jesus Cristo, não. Ou. Oh. Tá. Que o cara. Meu Deus, meu Deus. Ai, meu Deus. Que isso, tios? Fei, meu Deus. Vamos ver quem joga mais bala no outro, seu filho de rapariga. Viu? Garen mecânicas. R. Nossa, eu vou voltar. Eu vou voltar. Volto aqui. Morre! E meu W não castou. Olha como esse jogo é uma merda, tá vendo? Por isso que League of Legends é um lixo. Um lixo! Ai, meu Deus. Entra naquele site, vai ter skin, um monte de skin nova. Esse servidor não. Tá lagado, viu? Isso é mesmo, vocês querem vazar? Olha, vaza, olha ali o cubo ali, ó. Ah, tô vendo o cubo, tô apertando V. Vamos lá nele, já vamos aproveitar. Ah, não, é B, é B. Que essa bosta? Não sei, tá com lag, é só pra ver. Tá, mas o que é isso? Ai, o Kiko. É isso? Nossa, tá todo mundo aqui, velho. Gostizou na picareta, porra! Eita! Eu pinguei lá longe. A gente toma dano de queda? Nossa, se você bate num negócio, ele te bate mais forte, velho. Que da hora. Como assim? Ah, legal. Ai! Ah, os caras pegou ar. Nossa, sai voando! Morreu, Ryuka. Dá um chute nela, Ryuka. Um chute em quem? Que? Oi? Que putaria é essa, velho? Olha, só um pa... Ah. TP no Vulgrim, mas aonde que tem um Vulgrim aqui? Onde é que eu vejo? Ah, nossa, que enorme. Isso aqui é o Vulgrim? Raiz negra. Olha, tem um baú aqui. Direita do mapa. É ele aqui, então? É ele aqui, então. Não é ele, não. Não, isso aqui é a esquerda, mano. Camiseta Sufi Gang, R$90. Sufi Gang, viu? 777. Cueca da Sufi. Mano, olha onde é que tá a... Mano, tios. Olha onde é que tá a bermuda desse menino. A bermuda dele tá debaixo do ovo dele, Daniel. A bermuda dele não tá nem... Não tá nem o pau, não tá nem... Sabe? É, tá debaixo do ovo, gente. Que porra é essa? 90. Calça Baby Shark, 1.300, você tem socks. Mano, na Zara é cheio de calça dessa. R$200 essa calça da Zara. R$70, Easy Butter. Mano, esse tênis é muito feio. Esse tênis aqui parece uma Crocs com uma meia. Aí as pessoas na rua me julgam por usar chinelo havaiana com meia. Mas elas usam esses tênis e acham esses tênis bonitos. Gente, esse tênis é muito feio. Esse tênis é assim, é o cúmulo do feio, do feio, do feio, do feio. Juro, é muito feio esse tênis. Esse é muito. As pessoas me julgam por sair de chinelo havaiano e meia. Mas usa isso aqui. Ah, eu tô indo pra você, Gal, porque tá foda. Tem 1 milhão de pessoas aqui. Você vai morrer, Gal? Não sei, eu sou céu. Sai daí! Você matou ele? Meu Deus, vai ter uma granada colada em mim, corre! Ryuka, você trouxe a granada. Ah, eu não sabia, velho. A granada... jogaram a granada na minha bunda na hora que eu entrei aí, velho. O pior, velho, que eu corri o mais rápido que eu consegui, jogar a granada na minha bunda na hora que eu entrei no quarto. Ah, mano. Onde ele tá? Era. Mano, eu não sei onde é que esse cara tá. Eu não consigo cuidar nessas... Esse é o cara que tá machando. Os dois estavam um do lado do outro, hein? Tava... Tem um cara aqui! Caralho, meu reflexo, que foi isso? Eu vou jogar ela essa granada. Acabou. Derrubei um. Derrubei dois?
folga que ganhamos. Olha, tio! Ai, acabou! Ganhamos esse jogo cansado, velho. Né? Nesse lugar é bom mesmo. É, tem que estar agora. Estava na água lá. Foi. Só vai, porque eu gastei tudo, não tenho nada. Meu Deus, você tá... Ah, velho. Mano, você virou um portal ali, velho. Eu não sei. Desculpa. Eu tava dando meu quezinho ali de boa. Nossa, que legal, velho. Que vontade de dar meu cu. Eu entrei numa porta que não tem nada. Tudo bem que aqui não tem quase nada. Não sei nem o que eu tenho essa cal pra dentro. Tem bastante mal. Olha isso, velho! Você não se compensa. Que, tipo, é só baú. Não tô botando fé, velho. Eu vou pra quarta casa. Tá vendo? Eu encontrei bandagem. Mas vocês entenderam, eu posso falar de novo, ó. Você entra na faculdade, você vai atrás de um estágio. Você precisa da experiência do estágio. Só que o estágio requer que você tenha a experiência, e você não tem a experiência. Aí você não entra no estágio e termina a faculdade e vai procurar um emprego. Aí o emprego quer que você tenha a experiência do estágio, só que o estágio requer que você também tenha a experiência. E você não recebe a experiência de ninguém! Vocês entenderam? Eu acho que eu tenho que atravessar isso, né? Eita, porra, eu ia... Não, sobe! Meu boneco bugou! Meu boneco bugou! Se não é bug, não sou eu jogando, né? Que isso? Otário. Aqui, ó, ali. Nessas construções ali da frente, carai. Faz uma escada, alguém. Fábula, minha nossa senhora. Que isso? Mano, tem um cara ali do lado. Derrubei um, tá? Tem coisa aqui? Tipo, costuma ter? Costuma ter um baú aqui, ó. Tem um baú aqui. Pode usar se você quiser. Tipo. Tá. Mais um baú aqui, vai vir o meu kit médico, não. Tem outro shield aí, se aí. Pelo menos agora a gente tá, tipo, foi full vida, hein? É! A bandagem! Meu Deus, constrói uma casa aqui, viu? Não, vou, ó, aqui, ó, de... Ó, toma aí, metade. Metade de 5 é 2, tá? Não, eu tenho mais uma aqui pra te dropar. Tá. Não, isso aqui é uma arma. Não, aí tu pegou a minha sniper. Meu Deus, corre! Eu já tenho 75. Meu Deus.